parte aí da nossa prática da semana. Ai, que delícia! Amo fazer isso. Amo compartilhar com vocês a arte, o yoga e todas essas técnicas maravilhosas que nos ajudam, né, a nos conhecer melhor, a nos centrar, a nos tornarmos mais conscientes das nossas próprias limitações, né? Isso é importante. Então, e cada vez avançarmos, né, nesse processo aí, expandindo aí as nossas capacidades. Então, nós vamos, para quem não me conhece, né, meu nome é Simone Fernandes, desenvolvo um trabalho de psicanálise, arte-terapia, meditação e yoga, nos Institutos Ser do Bem, e o meu trabalho é pautado no yoga e na arte, para o autodesenvolvimento, desenvolvimento humano, autoconhecimento. Então, eu também utilizo arte em geral, né? Música, dança, teatro, poesia, artes plásticas, enfim, a gente utiliza todos os recursos artísticos possíveis para tornar essa jornada o mais, vamos dizer assim, gratificante possível, tá bom? Hoje a gente vai fazer um trabalho com sons, mas antes a gente faz... quem entrou agora? Oh, Carlos, seja bem-vindo, Carlos. Nós vamos então dar início ao nosso trabalho com os pranayamas, que são exercícios respiratórios, na primeira parte, e depois a gente vai trabalhar um pouquinho através dos sons, um estado, né, de meditação, de concentração, de cura e harmonia interior. Então nós vamos ficar numa posição ereta, firme, sentados. Quem já fez a prática de Hatha já está completamente relaxado, mas quem chegou agora, então eu gosto de preparar, soltar os ombros e o pescoço, e a gente inicia então as técnicas propriamente ditas, tá bom? Então, inspirou, eleva a cabeça, solta o ar, queixo no peito. Inspirou, eleva a cabeça, solta o ar, queixo no peito. Última vez, inspirou, eleva a cabeça, solta o ar, queixo no peito. Vamos fazer uma volta sentido horário, rotação do pescoço, inspire, solta o ar. Pro outro lado, inspirou e solta o ar. Muito bem. Cabeça no prolongamento da sua coluna. Vamos dar início então aos pranayamas, um ciclo respiração completa. Quem já conhece, faça. Quem não conhece, vá lá no canal Simone Fernandes Yoga e Arte. Lá vocês vão encontrar um vídeo só ensinando a respiração completa, tá bom? Então, inspira baixa, média, alta. Solta o ar inversamente, parte superior, parte média, parte baixa. Vamos trabalhar com uma postura nas mãos, que eu gosto muito, forma uma pinça, né? Então você tem uma manobra boa aqui para poder fazer a abertura e o fechamento das narinas. A gente vai trabalhar com a expansão, o equilíbrio e o controle da energia vital, que a gente chama no yoga de prana. Então, nós vamos obstruir a narina direita com o polegar, bem naquela dobrinha, sem deslocar a cartilagem, né? E sem virar a cabeça. É muito comum, né? A pessoa começa a fazer e começa a virar a cabeça assim, não. Mantém sempre a linha média, né? Então, nós vamos trabalhar sobre esse eixo médio. Então, é importante que esteja vertical, né? Conexão céu e terra, que a energia possa fluir, né, por todo o seu corpo. Essa energia, eu já pus esse fundo, mas é bem isso mesmo, né? A gente começa a irradiar, expandir o nosso corpo. É a aura, né? O nosso corpo prânico se manifesta na nossa aura. Então ele começa a expandir assim, né? Lindo. E fortalecer. E aí todo o nosso sistema físico se beneficia quando a gente se fortalece energeticamente, né? Então os pranayamas, para mim, é a base, é o elo também que une, né? O espiritual ao material, é a conexão.
e a conexão para uma boa saúde também, né? Se você respira bem, então, na verdade, tudo flui relativamente bem no seu corpo e na sua mente. Se falta oxigênio, né, começa a prejudicar tanto o metabolismo como o cérebro. Então, os exercícios respiratórios são fundamentais para o equilíbrio, bem-estar e saúde integral. Polegar, então, vamos lá, né? Vamos ao que interessa. Polegar obstrua a narina direita. Nós vamos trabalhar primeiro a narina esquerda, depois a direita, depois alternando. Então, inspira pela narina esquerda, baixa, média e alta, sempre trabalhando com a respiração completa e solta o ar inversamente. Nós podemos trabalhar para potencializar o efeito dessa respiração, desse exercício respiratório, as visualizações. Então, inspira dourado, fecha os olhos, mantenha a coluna ereta. Inspira dourado, exale prateado. Inspira dourado, exale prateado. Vamos fazer 3 ciclos, 3 repetições. Inspira dourado, exale prateado. Agora, obstrua com o dedinho anular, a pontinha do dedo vai na dobrinha ali da narina, pressiona suavemente e vamos fazer o mesmo trabalho com a narina direita. Nunca passa caminhão aqui, hoje passou, né? Mas tudo bem. Procure se abster dos sons externos, tá bom? Pra gente manter o foco, a concentração no trabalho aqui. Então, inspira pela narina direita. Solta o ar. Inspira dourado. Exala prateado. Inspira dourado. Exala prateado. Última vez, inspira dourado. Exala prateado. Agora nós vamos alternar. Obstrua a narina direita com o polegar, inspire esquerda. Retém o ar, exale pela direita. Inspire pela narina direita. Retém o ar, exale esquerda. Inspire esquerda. Retém o ar, exale direita. Inspira direita. Retém o ar, exale esquerda. Última volta, inspire esquerda. Retém o ar, exale direita. Inspira direita. Retém o ar e exale esquerda. Muito bem, agora vamos terminando, fazendo uma respiração completa, baixa, média e alta, observando a entrada do ar pelas 2 narinas e a saída do ar, a parte superior aqui do lábio, né? Então, inspira. Sente que o fluxo do ar aumentou e que está mais homogêneo entre as narinas. Muito bom. Vamos fechando os olhos e observando esse fluxo agora. Essa técnica é uma técnica budista que chama-se Anapanasati. Ela visa trazer a sua mente, a sua presença consciente aqui e agora. Sinta o ar que entra, o ar que sai e o toque na saída, lábio superior. Se os pensamentos vierem, deixe-os passar, assista-os como se fosse um filme. Procure não interferir, não julgar e não gerar mais pensamentos. Mantenha sua mente focada
apenas na entrada e na saída do ar. E vá percebendo como sua mente vai se aquietando, há uma redução do metabolismo e o seu corpo todo e sua mente se beneficiam desse trabalho. Quanto mais tempo você permanecer nesse estado, maiores os benefícios que você irá colher. Redução do estresse, ansiedade, uma mente mais serena e tranquila. Se possível, faça todas as noites antes de dormir. Esse vídeo vai ficar no canal do YouTube, Simone Fernandes Yogi Art. Vá lá, se precisar fazer junto, ele fica disponível depois para as práticas futuras. Então, continue observando a respiração, o ar que entra e o ar que sai. Observe seu corpo, o relaxamento, a diminuição dos batimentos cardíacos, a redução do metabolismo e, consequentemente, da ansiedade e do estresse. Se você sentir sono durante o processo, no início é bem normal, se for um dia que você esteja bem cansado, né? Se isso persistir, você tem que lutar contra, né? Porque pode ser um obstáculo também. Então, procure manter a postura firme, a atenção na respiração e a mente presente aqui agora. Nós vamos dar início, então, ao trabalho com os sons. Eu vou tocar um instrumento que chama Steel Tongue Drum. É um instrumento que veio da China, ele é tão bonitinho, gente. Eu até gostaria de colocar. Na realidade, eu toco de forma improvisada, né? Vai fluindo, vamos dizer assim, a intuição, e eu vou entrando também nessa vibração mais sutil. É um instrumento para meditação, né? Então ele vai atuar bem aí, vibrando numa frequência mais alta e mais sutil, tá bom? Então vamos lá, fechando os olhos, continue respirando. Então vamos lá, fechando os olhos, continue respirando conscientemente.
fechando os olhos, sentindo essa vibração do som. Se você ficou com alguma melodia na sua mente, tente seguir essa melodia. Se você quiser deitar agora e continuar vibrando nesse som,